Então galera, hoje vamos conhecer a badalada Tron Smart Bang, caixa Bluetooth com lançamento previsto para março. Já temos alguns reviews dela aqui no YouTube, mas a Tron Smart Bang tem ótimos números e acredito que será uma concorrente à altura das caixas Bluetooth mais famosas do mercado. Espero que tenham gostado do vídeo, não deixem de se inscrever e fiquem todos sempre com Deus.